Peixes! Sejam todos muito bem-vindos, eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leiturinha. Lembrando que é uma leitura geral, não vai ressoar com todo mundo, pega o que for para você e o que não ressoar, entrega para o universo, beleza? Então vamos embora, peixes! Eu vou abrir a leitura de vocês com o oráculo, tá bom? Então vamos lá. Signo de Peixes, por gentileza, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Peixes, por favor. 3 cartas. 3 cartas, por favor. A piscina refletora. Espírito da borboleta. Nossa, gente, coisa bonita aqui, hein? O templo da floresta. Deixa eu botar aqui, arrumar direitinho. Pronto, para a mesa ficar bonita, sempre para vocês. Fundo de deck, o segredo da primavera. Lindo, lindo, lindo. Isso aqui, peixes. Essa leitura inicial tá de tirar o fôlego. E vamos que vamos, né? Peixes, o que eu tô pegando aqui... Ai, gente, tá tão bonito que eu não tô sabendo nem expressar com palavras. Eu tô vendo uma pessoa se redescobrindo, olhando para você de uma forma como você nunca olhou para você mesma. Parece que eu tô vendo uma pessoa aqui que está olhando o que você se tornou hoje, a sua garra, a sua determinação, as suas conquistas, e seja lá o que for, tem uma coisa de, nossa, eu cheguei até aqui, foi isso que eu consegui, que bênção, que glória, né? Tem uma coisa aqui de realização, você gostar do que você está vendo, sabe? Você está gostando do que está vendo. Porque tem uma coisa aqui de luz cobrindo vocês. Olha, eu vou falar uma coisa aqui para muitos, tá? Não é para poucos, não. Tem alguém aqui que passou realmente por uma transformação absurda na vida. E aí, gente, para cada um vai ser num setor da vida. Para uns é no amor, para outros pode ser nas finanças, uma conquista. Para outros pode ser uma mudança de pensamentos. Seja lá o que for na sua vida, houve aqui um momento em que essa pessoa, ela realmente foi nas trevas e voltou. Ah, foi. Foi. Agora, se você me perguntar, puxa, Luísa, e tem lado bom isso? Claro que tem. Como dizem as pessoas, quem vai até o inferno conhece a porta por onde entrou. Então, ela sabe muito bem a saída. O que eu estou querendo dizer é que essa pessoa passou por várias provações na vida, se tornou alguém muito, mas muito mesmo, tá? Muito diferente do que era. E essa transformação foi em todos os setores da sua vida. Mente, espírito, emocional. Sabe, a tua cabeça mudou, o teu emocional mudou. Aqui foram experiências que te transformaram. Experiências essas que vocês nunca mais esquecerão. E seja lá o que for, só veio para te trazer luz, sucesso e engrandecimento. Agora você olha para você e você fala,
eu gosto do que eu estou vendo. Eu gosto de quem eu me tornei. Eu estou satisfeita com quem eu sou hoje. É alguém que passou muito tempo reclusa, numa situação, num ambiente. Pode ser que, eu não sei para quem que eu estou lendo, teve uma pessoa aqui que teve que se rastejar muito para chegar onde chegou hoje. Rastejar. Essa é a palavra que eles estão usando aqui para mim. Foi uma pessoa que teve que aguentar firme. Agora, eu vejo você alçando voo aqui para novos horizontes, tá? Tem uma coisa aqui de novos horizontes a serem alcançados, e seja lá o que for, você vai entrar numa jornada aqui de prosperidade financeira. Agora, tem uma coisa que é muito valiosa para quem eu estou lendo. Para uns pode ser filhos, para outros a família, para outros objetivos a serem alcançados. Mas tem uma coisa que é muito valiosa para você. Tá? E você guarda isso com muito carinho. Seja lá o que for, essa coisa ou pessoa que é muito importante para você vai ficar bem guardada, protegida. Protegida. Tá? Olha, é apenas uma questão de tempo. Apenas uma questão de tempo aqui. Sabe por que eu estou falando isso? Sei lá o que vocês querem, tá, meus amores? Mas contem aí de 19 a 30 fases da Lua passados a partir de hoje. O que vocês querem está mais ou menos nesse período de tempo. Só isso que eles pediram para eu falar aqui agora no final, tá? De 19 a 30 ou 34 semanas de fases da Lua. Contem todas elas. Alguém vai alcançar uma dádiva aqui nesse período, tá? Nesse período. E quem sentir no coraçãozinho, já sabe, segue a minha irmã gêmea, a Vanessa está te esperando lá no Taverna Tarô. Eu sou a Luísa aqui no Fogueira Cigana e a gente só tem a agradecer o seu like, a sua inscrição, que mantém o nosso canal aqui ativo na plataforma. Muitíssimo obrigada sempre, tá bom? Vamos com o tarô? Vamos lá. Mermaids, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, energias para peixes, por gentileza. 4 cartas, por favor, tarô. Peixes. Peixes. A Lua. A Lua é um arcano maior, energia muito forte aqui de Câncer, porque é, né, o planeta regente aí dos cancerianos. O que mais? 7 de espadas. Tem aqui alguém agindo escondidinho, hein? O que mais? Ia virar, não virou. Peixes, por favor. 8 de paus. Quatro de espadas. Vamos lá. Fundo de deck, 9 de pentáculos.
Como eu falei anteriormente, tem uma pessoa aqui que está agindo na surdina. Calado, calada, o que ninguém sabe, ninguém estraga. Tem uma coisa aqui de eu vou fazer tudo sigilosamente. E pode ser, inclusive, que você esteja agindo na noite aí. Do tipo, fazendo planos. Justamente, chegou do trabalho, vou correndo para o meu quarto. Vou fazer aquele plano, aquela tabela, sabe aquela tabelinha no Excel? Ou, sabe, tem uma coisa aqui de planejamento às escondidas. Ninguém pode saber. Ninguém. E no meio desse percurso, tem muita dúvida, muita incerteza aqui. Muita dúvida e muita incerteza. Olha, eu acho que vocês estão tentando distrair o inimigo, bancando uma, tá? E aí é uma questão aqui, e tá me chamando uma atenção demais, gente, porque é engraçado que essa pessoa, ela tá agindo às escondidas, fazendo alguma coisinha, e esse alguém é vocês mesmos, são vocês mesmos, tá? Vocês estão fazendo alguma movimentação em silêncio, totalmente na surdina, mas para todos os efeitos, você está tentando distrair quem está em volta para que ninguém descubra. Para que ninguém descubra. Você vê que ela está aqui, é uma sereia, e ela está cantando de noite, do tipo assim, olha, para todos os efeitos, peixe está fazendo a mesma coisa que faz todos os dias. Olha lá, ó, tá escutando? E peixes lá, ó, enganando todo mundo, enganando o bobo na casca do ovo. Mas aqui tem algo que você vai se lançar. Eu vejo um pisciano aqui, uma pisciana, muito ousado, ousada. Ainda não é a hora. Ainda não é a hora. Você ainda está fazendo os arremates disso. Mas tem uma coisa aqui de eu vou dessa vez ser um pouco mais ousado, ousada. Eu vou me lançar em algo novo. Mas ainda precisa de arremates, tá? Ainda precisa de arremates. Esses arremates aqui, tá, gente? Tá muito ligado a finanças. Guardar mais dinheiro, fazer movimentações muito perspicazes a nível financeiro. Agora, vocês estão pretendendo aqui fazer uma movimentação grande, hein? A nível financeiro. E o mental de vocês está afiadíssimo. Afiadíssimo. Deixa eu só ver uma coisa aqui que me chamou a atenção. 8 e 4, 12. O dependurado. O dependurado. Arcano maior de vocês mesmos. Ainda não pode, né? Alguma coisa ainda não dá para acontecer aqui ainda. Mas está sendo rápido, tá vendo? Alguma coisa vai impulsionar vocês a se libertarem de alguma situação. Agora, eu gostei dessa tática aqui, dessa pessoa. Para todos os efeitos, quem está em volta de peixes é mais um dia comum para peixes. Só que mal sabem as pessoas que esse peixinho dourado já virou tubarão há séculos. Já é rei dos mares aqui. Tá? É isso que eu estou vendo. 7, 8, 9, 10, 11. Seja lá o que for, você vai fazer algo que vai trazer mais equilíbrio para você. Mais equilíbrio. Seja na área sentimental, seja na área financeira. Agora, essa parada aqui, de você estar distraindo o inimigo, para que ele não suspeite das suas movimentações,
aqui foi fenomenal. Fenomenal. Intuitivamente falando, eu vejo aqui pessoas fazendo as coisas perto de você e você parará, piriri, tá, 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 cantando uma bela música como se fosse todos os dias. Mas, ó, chega à noite, é a hora de trabalhar, de agitar seus planos, de fazer acontecer. Então, aqui alguém muito perspicaz. Gostei dessa energia, hein? Gostei. Gratidão, universo. Agora, vocês, depois do que vocês alcançarem aí, porque vocês vão alcançar, tá? Eu vejo vocês descansando bastante. Vocês descansando bastante. Gratidão, universo. Vamos lá? Optá, meus ciganos, minhas ciganas, Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Energias para peixes, por favor. Peixes. A árvore. Os caminhos. A cruz. A torre. O cão. O caixão. Fundo de deck, a carta. Interessante. Vamos lá. Peixes. O que eu estou pegando aqui? Aqui tem uma movimentação, tá? E realmente eu vejo aqui vocês fazendo uma escolha, tá? Decidindo coisas na sua vida que são muito importantes aqui. Decisões que não dão mais para serem adiadas. Tá, peixes? Muita coisa aqui. Tem pessoas importantes envolvidas na sua vida que dependem dessa sua escolha, dessa sua decisão. Tá? Tem uma coisa aqui de, aos poucos, você está traçando um rumo para a tua vida, tá? Pautado em o que eu quero, o que eu não quero na minha vida. Muitas pessoas aqui sendo mais seletivas, tá? Tem uma coisa aqui muito de seleção. Lembra, você não é mais a mesma pessoa de 20 anos atrás. Então, tem uma coisa aqui de escolher com critério. O que eu quero ou quem eu quero perto de mim. E muito empenho aqui dessa pessoa, para quem eu estou lendo, na área do trabalho. É uma pessoa extremamente dedicada. E pode ser que ela tenha uma dupla jornada de trabalho aqui. Tá? Essa pessoa. Porque isso aqui é uma dupla jornada de trabalho. Pode ser um pouco sacrificante para você. Pode ser um pouco sacrificante. Agora, entenda bem, tem coisas que para você são mais importantes. Então, eu vejo aqui uma pessoa que não está muito focada em, isso está puxado para mim. Não. Essa pessoa para quem eu estou lendo, ela tem outro pensamento na cabeça. Eu tenho objetivos a serem alcançados, metas a serem cumpridas. Tá? No trabalho, essa pessoa se dedica tanto que, obviamente, se há empenho, há dedicação, tem uma coisa aqui de prosperar. Tá? Obviamente, se você planta boas sementes, essas sementes um dia vingarão. Óbvio, né? É da noite para o dia? Não, requer tempo. Obviamente, requer tempo. Mas tem uma coisa aqui, tem alguém que pretende trabalhar com família. Trabalhar
em família. Tá? Se você trabalha com família ou pretende trabalhar com família, esse negócio vai prosperar, tá? Vai prosperar. Outra coisa que eu estou pegando aqui, para esse pisciano ou essa pisciana, tem uma coisa que internamente mexe muito com o teu emocional. Emoções intensas aqui. Mas que você guarda muito para si. Eu estou vendo uma pessoa que guarda muitos sentimentos. Muitas coisas eu não falo. E nem preciso falar. É alguém muito reservado, reservada. Tá? Olha, lembra que eu falei logo no início da leitura que vocês iriam fazer uma escolha na vida de vocês? Tomar um rumo na vida, né? Uma decisão, uma escolha a ser feita aqui. Olha, peixes, o que você está decidindo aí para a tua vidinha? Parece que vai mudar a vida de vocês da água para o vinho, tá? Da água para o vinho. Agora, em contrapartida, eu estou vendo uma pessoa extremamente solitária aqui. E mesmo que você tenha muitas pessoas ao seu redor, você não compartilha nada com elas. Pouco se sabe de você, mas você sabe de todo mundo. Então, eu estou falando aqui com uma pessoa que preza muito a sua individualidade. Tá? Tem crescimento no trabalho, tem decisões transformadoras na sua vida que estão para chegar. E você já sabe o caminho que vai seguir, tá? Eu vejo uma pessoa muito determinada seguindo em frente. Muito, muito determinada mesmo. Até calma, tá? A pessoa já sabe o que... Porque se você já sabe o que vai seguir, então, minha filha, aqui é alguém que simplesmente vai, tá? Vai. Agora, tire um tempo, tá? Se alguém aí está precisando ou sente a necessidade de botar alguma coisa para fora, que isso aqui é alguém que queria muito conversar, que queria desabafar, tá? Botar alguma coisa, muitas coisas para fora, um desabafo muito forte que tem que haver aqui. Para alguém, procure um terapeuta, tá? Um psicólogo. Eu posso falar porque eu sou psicóloga. E a terapia, gente, ela é transformadora na vida de um paciente, tá? Transformadora na vida de um paciente. Então, se porventura você deseja começar uma terapia, por que não? Tá na hora, tá? Inclusive, os seus mentores fazem gosto. É um bem que você pode fazer a você mesmo, tá? Leitura muito profunda essa aqui, muito profunda. Eu tenho que fazer outro parênteses. Aqui é alguém que não perde a fé, hein, gente? Caramba! Nossa! Essa pessoa aqui tem uma fé muito profunda. Que lindo, que lindo. Seja lá o que for, eu logo aviso, vê uma vitória na tua vida gigantesca. Pode comemorar? Pode comemorar, peixes. Porque aqui é lugar de tubarão, não é peixinho dourado, não. Aqui é tubarão mesmo. E vamos que vamos? Vamos lá. Quem puder, gente, agradeço quem deixar o like e colaborar nos comentários. Vamos ativar, inclusive, uma energia positiva nos comentários. Eu ativo maravilhas na minha vida. Eu ativo maravilhas na minha vida. Eu ativo maravilhas na minha vida. Gratidão a todos vocês. Espero vê-los novamente nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui!